Que maldade, cara! Isso não se faz. Meu nome é Ari e eu não tô nem aí. Eu tô com os equipamentos tudo errado. Cadê o bicho? Cadê o bicho? Não, não me paralisa de novo, não. Morri! Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu a vontade de jogar um Hot Serve no estilo Ayak? Ou aquele Hot roda na versão 13.21 com rate de XP média? Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Eita porra, peraí que deu um dragão meio violento. Caiu, boa. Nossa, vou tomar. Tomei. Volta. Ah, morri. Não acredito. Morri. Como é que você morreu? Vou voltar pra ajudar o RP e morrer. Que merda. Hello, it's me. Tô triste. Vamos de bem! Ai, ai! No! No way! Run or kill it and run. Huh? I died. You died? Yeah. How? Vem. Eu não repeti. Aqui pegou não. Duas bags. Ah, esse Beto. Será que é o homem ou o Andy? Let's go! É o Homem Bull, Marcão, igual o Rambo. Um em cada braço, assim, ó. Pau, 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 pau. Chama! Por que esses caras giraram o roxo aí? Ele e o Venjão. Vou abrir, atenção, atenção. Rod Wendy, oh baby. Chama no Balzanas, vamos, Marcão! Oh baby. Fala, Helder Beto! Quer pegar, Vengel, pra ficar? Eu segurei aqui só pra não... Caramba, então pegar um clube também. Mago Quiver! Isso é caro? É claro! É? Aí já vou colocar no marketing de águia, meu Deus. Down red.
Vem, desce. Vem, desce. Eu e tu. Ai, deu ruim. Fudeu aqui. Pera aí. É cheta, Juliana, por favor. É cheta e volta. Calma, deixa a Juliana. Não, não, Juliana. Onde? Onde? Ah, morreu, tá boxado. Eu vou de bazar, sem graça. Não para de bater. Desse trabalho, filho da puta. Vixe, andando na minha tela. Quanto mata e sai, velho. Esse mundo se arrombado tá batendo mais que ele, caralho. Porra é essa, viado? Olha isso. Olha o mundo desse, essa porra. Caralho, deixa eu matar esse 650. Ah! Ativou o gift. Ai, caralho! Caralho, 650, viado! Falou, minha rapaziada. Ah, não, me mata aí, velho, que eu não vou ficar 15 minutos aqui esperando, não. Vou perder nada mesmo. A few moments later. Se eu matar esse 605, eu mato outro também, pego o red e acabou a jornada. Wake up. Mas será que eu mato outro e pego o red, viado? Matei 605. Caralho, matei 2600 hoje, tio. Que porra é essa? Ai, caralho. Ai, caralho, fuga das galinhas, meu parceiro, falou. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.